O governador Eduardo Leite e o presidente do Banrisul, Cláudio Coutinho, lançaram o Plano Safra 2020-2021 em coletiva de imprensa virtual. O banco destinará 4,1 bilhões de reais ao agronegócio gaúcho, através de financiamentos para investimentos, custeio, comercialização e industrialização. O valor é o maior já disponibilizado pelo Banrisul e representa um crescimento de 26% em relação ao ano passado. No ato, Leite destacou a importância do programa para a recuperação do setor, amplamente impactado pela última estiagem. Se o desenvolvimento do nosso estado passa pelo agronegócio, uma atuação mais forte do banco no apoio à nossa safra, né, para a nossa produção agrícola, se torna especialmente relevante. O Plano Safra prevê 2,67 bilhões de reais aos grandes produtores, cooperativas e empresas, 635 milhões aos produtores médios e 800 milhões à agricultura familiar, maior montante já destinado a essa categoria. Entre as prioridades do programa estão investimentos em seguros agrícolas, armazenagem, melhoria da qualidade do solo e também em irrigação. Nós que sofremos uma estiagem, precisamos cada vez mais achar ferramentas para investir em irrigação no nosso estado. Por isso o Banrisul também está com esse foco. Claro que o Plano Safra do nosso banco, ele vai ajudar muitos agricultores. Por isso, temos que valorizar esse gesto e agradecer mais ainda a participação e a inserção do Banco do Estado do Rio Grande do Sul na agricultura gaúcha.